trabalho do Chico. Organização, associação, Sorocabana de Karatê do Chico. Olha, fui em Sorocaba. Por minha responsabilidade de ser sem marca. Você, Sorocaba, está fazendo uma visita à Academia de Sorocaba, dia 7 de setembro, 2924, Centro. E também lembrar e agradecer aos nossos colaboradores, ao grupo de refrigerante Reflete. Muito vale sabor. Sabor de verdade, Reflete. Aos nossos amigos da CPFM, Grêmio Esportivo. E se você quiser promover a sua empresa, propagandas, marketing e melhorar seus negócios, procure JP Comunicações Visual. Você pode falar com o nosso amigo Gil através do telefone 2102-4700 ou pelo site www.jpcomunicacao.com.br. Se você procura um dos melhores brinquedos infláveis para levar sua promoção, casamento, festa, um aniversário, é com o Leva Brinquedos Infláveis. Também para todos, Leva Brinquedos Infláveis.